garimpo ilegal cresce na terra Yanomami, em Roraima. Imagens de satélite e fotos aéreas mostram que a atividade se intensificou nos três primeiros meses do ano, pouco antes dos recentes ataques às comunidades indígenas. Hoje, o Brasil está vendo um aumento nas taxas de desmatamento da Amazônia. Em 2020, o desmatamento da floresta bateu um recorde e foi o maior em 12 anos. Thank you.